Olá, eu sou o Thiago da Esfirraria La Bibi e hoje vou passar para vocês uma receita tradicional da culinária árabe, que é o quibe frito. Para preparar a receita, os ingredientes são 1/2 kg de trigo para quibe, 1/2 kg de carne moída, uma cebola grande picada, 2 dentes de alho moído, 1 punhado de salsinha, 1 punhado de cebolinha, 1 punhado de hortelã e sal a gosto. Vamos iniciar então a receita. Vamos começar pelo trigo. O trigo é necessário hidratá-lo em água. Então vamos deixar de molho por 1 hora, né? Após esse tempo ele vai dobrar de volume e vai ficar macio. Depois escorre a água, utilizando-se uma peneira ou um escorredor de macarrão, né? E após precisa apertar ele com as mãos assim, para tirar o excesso da água, para na hora da fritura ele não desmanchar. Agora a gente pega uma vasilha grande para misturar os ingredientes. Então vamos iniciar com o trigo. Depois adiciona-se a carne moída, que precisa ser uma carne de primeira, com pouca gordura. Agora vamos colocar a cebola. Adicionar o alho. A salsinha. A cebolinha. A hortelã e o sal a gosto. Então aqui a gente vai amassando bem, de modo que os ingredientes se misturem, né? E o tempero fica bem uniforme. Depois de misturado, aqui está pronta a massa do quibe. Agora é só modelar. Então a gente tira um tanto de massa, né? Vai modelando com as mãos, né? Dando uma pressionadinha assim, porque fica bem firminho, na hora de fritar ele não desmanchar, né? Aí a gente faz a modelagem dele. Agora é só fritar. Na hora da fritura, é importante que o óleo esteja numa temperatura bem quente, para que os quibes não desmanchem, né? Então vamos colocar ele aqui no óleo quente. Agora está aqui finalizado a receita do quibe, né? Que é uma das opções do cardápio da Esfirraria La Bibi. Nós também temos as esfirras abertas, né? Fazemos a produção de algumas pastas típicas da culinária árabe, como o baba ganoush, o hummus, a coalhada seca, né? E também temos algumas opções de doces. Nós ficamos localizados aqui na Avenida Perimetral, em frente ao Lavra Shopping. Estão todos convidados a virem conhecer a casa. Espero que tenham gostado e um bom apetite!